A história da TV Sudoeste teve vários momentos, da concessão em 1979 até a entrada efetiva no ar em 1987. Foram 33 anos de comunicação que encerram hoje com o fim de um ciclo importante. O sinal analógico deixa de ser transmitido. Desligar um botão pode ser um gesto simples, nós o repetimos dezenas de vezes em um único dia em nossos equipamentos eletroeletrônicos do interruptor de luz, mas este botão tem um significado especial. Ele encerra um ciclo. No caso do pioneirismo da TV Sudoeste, são 33 anos. É o fim da TV analógica aqui na região e no Brasil, Mário. O que representa esse gesto simples para você, que foi o técnico responsável pela TV ao longo desses anos? Esse gesto, para mim, não é um simples desligar. Ele parece que desliga uma parte interna da gente também, né? São mais de 30 anos, né, que essa tecnologia foi utilizada, veio atender bem a necessidade. E como tudo evolui, né, Beto? Veio aí a TV digital, com uma nova proposta tecnológica, tá? E hoje encerra-se, então, a transmissão analógica da TV Sudoeste. É um desligamento da TV Sudoeste ou desliga-se a TV analógica no Paraná hoje, né? Não, desliga-se uma parte dela, porque há um calendário, né? E tem regiões que já foram desligadas. E a região oeste e sudoeste desliga hoje. Você tem o valor de, por exemplo, instalar um conversor em um televisor mais antigo? Ou essa conta não vale a pena? Seria melhor comprar um equipamento novo mesmo? Um conversor, ele gira na faixa de 120 a 200 reais, depende de marca e modelo, tá? Então, se o seu aparelho é um aparelho bom ainda, vale a pena você comprar o conversor. Agora, se o teu equipamento já está com uma idade avançada e tudo, refaça os cálculos, que às vezes vale a pena você comprar um televisor novo, né? O sinal digital já está no ar com novos equipamentos num processo de modernização da TV Sudoeste para acompanhar os novos tempos. Vivendo um novo momento da TV digital, a TV Sudoeste segue com os mesmos ideais, promover os valores da família cristã. Frei Alan Leal de Matos destacou que a direção da TV Sudoeste mantém seu foco em proporcionar ao seu público imagem e qualidade na informação que leva aos lares do Sudoeste. Estamos agora passando para uma nova etapa, para uma nova fase na questão da comunicação, onde nós deixamos o sinal analógico e passamos para uma qualidade de sinal digital que pode também trazer novas possibilidades de transmissão de qualidade, de produção de conteúdo e que abre portas realmente muito novas, tanto aqui para a região, com o pioneirismo da rede Selinalta, que estamos aí há 33 anos no mercado, mas também tentando trazer aí também outras perspectivas para toda essa produção, seja de imagem, seja de áudio, com cada vez mais qualidade para os nossos ouvintes e também para os nossos telespectadores. E agora, com esse gesto, então, encerra-se as transmissões analógicas da TV Sudoeste, de Pato Branco, Paraná, finalizando esse ciclo, então. Encerrado o ciclo.